sonho realizado, conseguir viver do esporte, ser atleta profissional, porque desde pequeno eu sou esportista, sempre estava no meio do esporte, tentava ser o melhor possível no esporte que eu praticava. Hit it! That's what I'm talking about! Wait! Okay now, from the beginning. Hit it, boys. Eu sou o Alex Malacarne, tenho 17 anos. Nasci em Serranópolis do Iguaçu, uma cidadezinha de 5 mil habitantes. As pessoas viam eu pedalando e falavam: que esse louco tá pedalando aí? Hit it, boy. Então, minhas últimas conquistas foram uma das mais importantes da minha carreira até agora. A primeira foi o título de campeão nacional da Júnior de XCO. E o outro título é a vitória, minha primeira vitória em uma Copa Internacional. E foi decidido no sprint final, no photo finish, 10 centímetros de diferença. From the beginning. Então agora, depois de tudo o que já foi passado, eu vou ter a oportunidade de ter uma nova experiência, talvez a mais importante que eu já tive até hoje, que é participar da etapa do Campeonato Mundial de Cross Country, que vai acontecer lá no Canadá. E lá eu vou poder alinhar ao lado dos melhores atletas da Júnior do mundo e também disputar o título de campeão mundial, né? Por que não? Eu tenho trabalhado muito e vou trabalhar muito para mim conseguir ser o melhor do mundo, conseguir uma medalha nas Olimpíadas, ser campeão mundial. Então, acredito que o caminho é bem longo e vai ser bem difícil, mas não vou desistir e vou atrás desse sonho. Ok, now. Are you ready? Pensa, velho. Por isso que eu sou bom na bicicleta. Tem que subir essa porra aí 6 vezes, 60 vezes por dia.